aconteceu um grave acidente envolvendo dois veículos na manhã de Natal em Lago dos Rodrigues. Segundo informações preliminares, o fato ocorreu após uma Hilux entrar na via contrária e bater de frente com um Palio. O acidente ocorreu por volta das 5h50 da manhã na entrada da cidade. As vítimas que estavam no Palio foram identificadas como Efraim Furtado, o condutor, a esposa Elimar, os filhos Samuel e Ellen Ruth e os netos. Os mesmos são de Esperantinópolis. Logo após o acidente, foram conduzidos ao Hospital de Lago dos Rodrigues e depois encaminhados para o Hospital Regional de Bacabal. O condutor da Hilux saiu ileso do acidente. Ele foi identificado como Maicon Mendonça, morador de Lago dos Rodrigues. A Polícia Militar esteve no local colhendo informações. As responsabilidades serão apuradas pela Polícia Civil. De acordo com as imagens, o impacto da colisão foi forte o suficiente para deixar completamente danificada a parte frontal do Palio e até combinar com a Hilux com os pneus virados para cima. Acidentes como estes têm sido cada vez mais frequentes no interior do Maranhão, com um grande fluxo de pessoas visitando as cidades e o alto índice de consumo de bebida alcoólica. Alguns condutores acabam exagerando no trânsito, colocando assim suas vidas e as vidas dos demais motoristas em risco. Algumas vítimas tiveram, inclusive, que passar por cirurgias extremamente delicadas para retomar um bom estado de saúde. Os demais aguardam novos pareceres clínicos dos médicos.